Oferecimento Pereira Tintas, Barbeta Lava Rápido, Up Piscinas, Sorro Moda Masculina. Planeje seu espaço como sempre sonhou. Venha dar forma aos seus sonhos em Florindo Móveis. Parcelamos em até 48 vezes. O Marmitex da Ivonete está com novidades. Na compra de qualquer produto você concorre a deliciosas quitandas aos sábados. Não fique fora dessa. Atenção, guaxupiano. Um novo decreto de quarentena está em vigor em nossa cidade. Está proibida a permanência de pessoas em praças públicas. Lojas e comércios que insistirem em não respeitar os decretos municipais serão punidos no rigor da lei. As equipes de fiscalização estão na rua. A Guarda Municipal e a Polícia Militar também estão trabalhando para manter a ordem pública. E por isso pedimos, fique em casa. Só saia em extrema necessidade. O coronavírus tem feito muitas vítimas em cidades da nossa região e poderá facilmente chegar até você e sua família. Fiquem alerta, usem máscaras, lavem as mãos com água e sabão. Evite a aglomeração em filas de lotéricas e bancos. Se precisar comprar alguma coisa, dê preferência ao delivery, aquele que você pede por telefone e eles entregam na sua casa. Repetimos, não saia de casa. Prefeitura de Guaxupé. Responsabilidade e muito trabalho no combate ao coronavírus. Na noite desta quarta-feira, dia 8 de julho, a Polícia Militar de Muzambinho realizou operação em apoio aos agentes da barreira sanitária, quando um veículo Mercedes adentrou a cidade, porém foi verificado que dentro do carro havia pessoas que já estavam sendo procuradas por tráfico de drogas. Diante aos fatos, os militares realizaram a abordagem do veículo e após buscas pessoais nos ocupantes nada foi encontrado. Porém, durante a busca no veículo foram localizados dois tabletes de maconha, sendo que o tablete menor foi declarado para uso próprio dos suspeitos e o outro de propriedade desconhecida. Posteriormente, os policiais deslocaram para a residência de um dos suspeitos e na casa dele encontraram um pote de margarina com uma porção de maconha que, segundo ele, era para uso próprio. Ao prosseguirem para outra busca domiciliar na residência de outro suspeito, localizaram R$ 62,00 em dinheiro, os suspeitos foram presos e os materiais foram apreendidos e o veículo removido para o pátio credenciado.